O nosso planeta é enorme. E por esse motivo, existem diversas coisas que nos intrigam. Essas podem ser coisas que já conhecemos, como uma espécie de animal, evento natural ou qualquer outra coisa que podemos imaginar. Por outro lado, existem coisas que nos intrigam, justamente por causa de seus mistérios. O Triângulo das Bermudas é um exemplo claro disso. E você já deve ter ouvido falar sobre, em algum momento da sua vida. E sobre sua irmã gêmea, mais conhecida como Zona do Silêncio no México. Você já ouviu falar? Será que ela existe? E se for verdade? Eu sou Ivan Lima e você é o meu convidado de hoje para falarmos um pouco mais sobre esse assunto. Seja bem-vindo ao canal Fatos Desconhecidos. Para falar um pouco mais dessa tal irmã gêmea, precisamos antes falar do Triângulo das Bermudas. Essa é, na verdade, uma área que varia aproximadamente de 1,1 milhão até 3,95 milhões de quilômetros quadrados. Não é à toa essa variação. O motivo é em virtude de alguns fatores físicos, químicos, climáticos, geográficos e geofísicos da região. Esses fatores influenciam de forma decisiva no cálculo da área, situada no Oceano Atlântico, mais precisamente entre as ilhas Bermudas, Porto Rico, Fort Lauderdale, da Flórida e as Bahamas. Mas quais seriam os segredos dessa área tão comentada e alvo de várias teorias da conspiração? Bom, a região notabilizou-se como palco de diversos desaparecimentos de aviões, barcos, cargueiros e até mesmo navios, para os quais se popularizaram explicações extrafísicas ou sobrenaturais. Quando começaram a notar esses desaparecimentos, diversas teorias começaram a surgir. Uma das possíveis explicações para os fenômenos são os distúrbios enfrentados pela região, no campo magnético do nosso planeta. O caso do voo 19 é um dos mais famosos. Embora existam vários eventos anteriores, os primeiros relatos mais sistemáticos começaram a ocorrer entre 1945 e 1950. Os mistérios são muitos. Estima-se que nos últimos 500 anos houve entre 200 e 1000 casos. Howard Rosenberg disse que em 1973, a Guarda Costeira dos Estados Unidos respondeu a mais de 8 mil pedidos de ajuda na área. Mais de 50 navios e 20 aviões teriam se perdido sem explicações naquela zona durante o século XX. Como dissemos, são muitas teorias e várias delas foram dadas para explicar o extraordinário mistério dos navios e aviões desaparecidos. Entre as teorias favoritas dos escritores de fantasias estão as que envolvem o caso de extraterrestres, resíduos de cristais da Atlântida, humanos com armas antigravidade ou outras tecnologias estranhas, e até vórtices da quarta dimensão. Os campos magnéticos estranhos e emissões de gás metano do fundo do oceano estão entre as teorias preferidas dos mais técnicos. Já os investigadores céticos preferem acreditar que o tempo, ou seja, as tempestades, furacões, tsunamis, terremotos, ondas e causas naturais e humanas, sejam os principais responsáveis por tudo isso. Enfim, são tantas as teorias envolvendo o famoso Triângulo das Bermudas que, se fôssemos falar aqui sobre cada uma, demoraríamos dias e mais dias. Quem gosta do assunto também gosta de pesquisar sobre sua irmã gêmea, digamos assim, mais conhecida como Zona do Silêncio. Existe uma área no deserto de Chihuahuan, no norte do México, que por lá os sinais de rádio não funcionam e as bússolas ficam totalmente descontroladas quando colocadas perto das pedras do chão.
Esse local é conhecido como Zona do Silêncio. A tal zona mede apenas 50 quilômetros de diâmetro e fica na reserva de biosfera de Mabin. Essa é uma imensa e quase totalmente desabitada extensão de vários milhares de hectares. Por lá, o terreno é desolado e entremeado por afloramentos montanhosos solitários. Com o descobrimento disso, diversos estudos começaram a ser realizados e várias teorias da conspiração levantadas, instigando assim a todos. Alguns estudiosos ficam totalmente fascinados pelo lugar e todo o segredo que ela esconde. Benjamin Palacios disse, enquanto passava pelo local com uma equipe, que a zona é sua paixão. Ele se encanta com as flores amarelas brilhantes no local, que é tão surpreendente que há um rancho próprio com um tema de OVNI. Isso porque há teorias de que eles se envolvem por lá, por isso a falta de sinal. Acredita-se que a ruptura no local seja causada por depósitos subterrâneos de magnética, bem como por detritos de meteoritos. Os efeitos gerais da zona são bastante contestados, mas não existe dúvida de que a área possui uma abundância de atividade celestial, como muitos acreditam. Algumas pessoas dizem ainda que existem visitas de OVNIs e extraterrestres. No decorrer do século XX, grandes meteoritos caíram no sul de Chihuahua, próximo à zona. Dois deles chegaram a cair no mesmo rancho. Um em 1938 e outro em 1954. Um terceiro caiu no Vale de Allende, a oeste. Palacios disse que viu aquilo caindo do céu e que a luz podia ser vista a quilômetros de distância, antes de um tremendo barulho. Até o ano de 1966, o local ainda não tinha o nome de Zona do Silêncio. Foi nesse ano que a Pemex, a Companhia Petrolífera Nacional, enviou uma expedição para explorar a área. Nessa expedição, Augusto Harry, que era o líder do trabalho, enfrentava problemas com o seu rádio. Foi aí que ele batizou o lugar, com o nome que conhecemos hoje. Isso fez com que o lugar se tornasse bastante buscado por curiosos. Isso aumentou ainda mais. No dia 11 de julho de 1970, nessa data, um foguete Athena foi lançado de uma base da Força Aérea dos Estados Unidos, em Green River, Utah. Esse lançamento fazia parte da missão científica para estudar a atmosfera superior. O foguete, que deveria ir até próximo ao Novo México, desviou de forma descontrolada. Era madrugada quando ele caiu no coração da Zona do Silêncio. Após isso, a zona virou o centro das atenções internacionais. Alguns moradores do local viram nisso uma grande oportunidade de turismo. Werner von Braun, um cientista de foguetes nazista, que ajudou os americanos a construírem um programa espacial, foi investigar o local, em nome dos Estados Unidos. Von Braun fez um voo de reconhecimento da área, para assim observar melhor o espaço onde havia acontecido o acidente. Após isso, com a ajuda de mais de 300 trabalhadores mexicanos e um esporão ferroviário, um túnel foi construído, através do deserto, até a cratera do impacto. Os americanos estavam no local e levaram dormitórios temporários, laboratórios, cozinhas, instalações médicas e tudo o que precisavam para fazer o estudo. Eles criaram ainda uma pista para transportar a carga diretamente para Houston. De trem, eles transportaram toneladas de destroços. Após limparem tudo e tirarem todos os destroços do foguete, a área despertou mais interesse nas pessoas. Alguns anos depois, o governo mexicano criou a Reserva da Biosfera de Mabin. Por lá, é possível encontrar diversos estudiosos, muitos deles biólogos, que se interessam pela fauna e a flora incomuns, incluindo o maior réptil terrestre da América do Norte, a ameaçada tartaruga
Goferos. A popularidade da área ficou tão grande que as pessoas mais habituadas com a região oferecem excursões para turistas, fazendo desse hábito o seu meio de sobrevivência. Eles prometem experiências paranormais, o que faz com que o destino seja mais procurado, pois há teorias que apontam para isso. Foi a partir desse tipo de comércio, digamos assim, que surgiu o grande fluxo de pessoas que iam até a zona em busca de OVNIs e outras energias. Claramente, esses turistas esperavam por coisas que não encontraram ainda. Com o tempo, os turistas foram percebendo que a região não era fácil de localizar. Além disso, passaram a apontar que as mudanças no local ocorrem por causa das mudanças climáticas que existem por lá. Além disso, essas pessoas também disseram que os pontos de silêncio podem estar se movendo através do deserto. O que mais intriga é que grandes autores de estudos no local nunca tenham visto nada de anormal por lá. Isso divide muito as crenças de todos. Outro evento dramático envolvendo a Zona do Silêncio é a evidência da pobreza local. Essa provocou a venda de antigos fósseis que hoje se tornam raros. A flora do local se reduziu drasticamente com o tempo. Hoje, os cactos são mais abundantes, embora a venda indiscriminada esteja causando uma grande diminuição deles. As tartarugas raras dali também estão desaparecendo e já se encontram à beira da extinção. Por outro lado, ainda se pode contar com a presença de lebres, coelhos, camundongos, cangurus, raposas, coiotes e corujas, consideradas abundantes para um deserto. A Unesco agiu a respeito e estabeleceu um programa, em parceria com outros institutos de ecologia, para preservar uma área de aproximadamente 160 mil hectares. Nos últimos anos, diversos grupos de cientistas de várias partes do mundo têm trabalhado em pesquisas e esforços para recuperar a vida dessas tartarugas e também das outras espécies. O lugar tem sido alvo de diversas teorias da conspiração há anos. Mas será que alguma delas é real? A zona poderia ser comandada, digamos assim, por aliens? Não. Melhor ainda, o local realmente existe? Se sim, o que você acha que é responsável por tudo isso? Bom, por hoje é só. E nós ficamos por aqui. Um forte abraço e muito obrigado por sua companhia. Te esperamos no próximo vídeo aqui, do canal Fatos Desconhecidos. Tchau!